do YouTube. Estamos aqui com o primeiro vídeo do canal. Então, nós estamos abrindo uma moeba muito linda e muito fofa. Então, eu vou chamar primeiro Yara para mostrar sua moeba. Chega pra cá. Vamos mostrar sua moeba. Sua moeba é o quê? Qual é a cor dela? Ela é machela de limão. Ela cheira limão? Sim. Aí a cor dela é? Verde. Então ela tá ficando bem linda. Ela fica bem colorida. Vamos ver se estica. Vai, segura aí. Nossa, estica muito. Então agora coloca aqui no seu potinho. E vem a outra. Olá, galerinha. Mostra aqui sua slime. Ah, meu Deus. Sua slime eu já tô vendo que é da mesma cor da outra, não é? Mesma cor. Aí tem o mesmo cheiro, o mesmo... Ela é só... ela é verde. Tô vendo. Não, ela é verde neon, entendeu? Vê se estica, devagar, vai. Estica Demais. muito. Então, é porque Ficou grudada. minha slime, ela é muito Ai, meu Deus. linda e muito grudenta. Ela não é um pouco linda, ela é mais grande. Então, a gente vem agora com a Raislane e Larissa. É, Maiara saindo. Tô vendo se o slime é diferente, não é? Qual é o cheiro da sua? O cheiro de laranja. Aí ela tá com laranja. Aí qual é a função dela? Vamos ver se ela estica. Segura aí. Nossa, parece que essa daqui estica muito. Nossa! Estica muito. Eita, caiu aqui. Gente. Então, pare a briga. Chega, Yara guarda sua slime e vamos, como cada um mostrou sua slime. Mara da slime dela. Como cada um mostrou sua slime, pegue, Yara, o resto da sua slime. Deixa o like. Venha pra cá que não dá pra ver você não. Deixa o like. Diga tchau. Tchau.